Oi, meu nome é Rebeca Alencar e o lugar que eu mais quero visitar no futuro é o Centro Comercial Grandes Galerias. Você conhece? Não? E a Galeria do Rock? Pois bem, é de lá que eu tô falando. Localizada na Avenida São João, no centro da capital paulista, a Galeria do Rock foi construída em 1962, inaugurada no ano seguinte. Mas é importante alertar, quem nunca foi lá, não se deve deixar enganar só pelo nome. Na verdade, além do rock, a galeria é uma mistura de estilos e pessoas tão surpreendente que todo mundo deveria ver um dia. São vários andares de pura descoberta e em cada um deles você irá descobrir algo novo que nunca viu na vida e não irá mais esquecer. É um passeio extremamente divertido e memorável para todas as idades. Isso eu falo com certeza. Sabe por quê? Minha primeira vez na Galeria do Rock foi quando eu era super novinha com meu pai. E quero muito ir lá de novo porque sei que tanto eu quanto ele ficaremos tão maravilhados quanto aquele dia. Se você ficou com vontade de conhecer, é isso. Te espero na galeria. Um beijo, Rebeca.